falar sobre as doenças e as emoções? Vamos falar de mais algumas doenças? Então eu falei sobre coluna. Vamos ver a coluna que mais a gente ouve as pessoas se queixarem. Qual a região da coluna? A coluna lombar. A parte da nossa coluna lombar, ela diz respeito a nós andarmos para frente, assim como as pernas. Quando nós temos qualquer tipo de desconforto na nossa coluna lombar, eu estou falando de medo do amanhã. Eu estou falando de medo do futuro. Eu não confio na vida. Eu não confio no que vai me acontecer amanhã. Mediante esta situação de pânico em que eu me encontro, eu travo a minha coluna lombar. Nunca aconteceu de você estar bem tranquilo, daqui a pouco você olha e não consegue dar um passo? Trava tudo? Experimenta se perguntar o que está acontecendo com você de fato. Por que que você está assim? Qual é o medo? Que medo você está do amanhã? Está com medo da velhice? Está com medo de ficar sozinho? Vale a pena você pensar sobre isso. O que mais nós podemos falar de doenças? Vamos falar da garganta ou da tireoide? Problema de garganta. Essa região, chácara da laringe, é onde eu me comunico, é onde eu expresso os meus sentimentos. E se eu engulo tudo? Eu não sei dizer não, digo sim querendo dizer não. Eu ouço ofensas, não falo nada. Eu vou apenas engolindo. O que vai acontecer? Eu vou fazer um processo no meu chakra da laringe. Consequentemente, eu posso ter o quê? Uma amidalite, uma faringite e até mesmo perder a voz, ficar afônica. E o estômago? E quando eu tenho um problema de estômago? Quando eu crio uma bactéria no meu estômago? Quando eu tenho azia, queimação? O que é isso? O estômago é o liquidificador do nosso corpo. É aquele saco, literalmente, que vai quebrar, que vai triturar os alimentos para que eles possam ir para o intestino delgado, intestino grosso, ser absorvidos os nutrientes e o que não for bom, ir embora através das fezes. Por que que eu tenho problema no meu estômago? Bem na boca do estômago, nós temos uma janelinha que nós chamamos de chakra do plexo solar. Nós chamamos de chakra das emoções. É justamente o ponto do meio que divide minhas pernas e meu tronco. É aonde eu decido se eu vou muito para o lado direito ou muito para o lado esquerdo. Os dois extremos. Eu sou uma pessoa ou eu sou muito permissiva, deixo que todo mundo faz o que quer comigo. Ou eu posso ser uma pessoa de pavio curto, extremamente raivosa, que não filtro, falo tudo que vem na minha cabeça. Eu estou então trabalhando este chakra. Consequentemente, onde vai estar o problema? No meu estômago. E agora, se eu for falar de tireoide, quem sabe o que é a tireoide? A tireoide é uma glândula que é o carro-chefe que metaboliza tudo no meu corpo. São os nossos funcionários que vão lá botar lenha para queimar. Ele vai distribuir os trabalhos. E aí o que ocorre? A minha tireoide está com problema. Ela está lenta. Aí eu engordo. Aí eu não metabolizo direito as gorduras. Por quê? Qual é o sentimento? Eu quero agradar todo mundo.
Eu preciso ser aceita, eu preciso me sentir pertencente. Quando eu não consigo, quem vai adoecer? Minha tireoide. Ali eu vou ter o meu problema, que pode ser uma hipertireoidismo ou hipotireoidismo. Agora vamos falar de uma outra doença que tem também acontecido com muita frequência para pessoas de idade até jovem, que é a labirintite. Quem sabe o que é labirintite? Labirintite é um canal aqui próximo da nossa orelha, do nosso pavilhão auditivo, que existem uns cristais ali que fazem a parte de equilíbrio. Você pode dormir bem, tranquila, e acordar, botar o seu pé no chão e ver que tudo gira. Você não consegue se manter de pé. Dá um sustão, né? O que está rolando? Será que eu estou fazendo um aneurisma cerebral? Será que eu estou para ter um AVC? O que está acontecendo comigo? Agora vamos falar sobre as emoções que estão gerando isso na gente. Eu estou, na verdade, querendo fazer tudo ao mesmo tempo. Eu estou sobrecarregada com muitas funções. E eu não estou sabendo priorizar as coisas. Então eu quero resolver e fazer tudo ao mesmo tempo. E aí? Obviamente que junto com um diagnóstico do seu médico, usando as medicações necessárias, existe o trabalho do terapeuta nesse sentido, que vai ajudar você a recolocar ordem na sua vida, começando a priorizar as coisas que são de maior urgência e as demais ir fazendo gradativamente. Então, percebam como as emoções e os nossos sentimentos agem no nosso corpo, trazendo doenças ou trazendo saúde. Falei no bloco anterior a respeito da técnica do biomagnetismo. Então, eu gostaria de mostrar para você o trabalho terapêutico que está sendo feito com um paciente que veio para o consultório para tratar uma pneumonia. Então, queridos, aqui eu estou com uma pessoa que me procurou, tendo um diagnóstico já médico de pneumonia. Está sendo tratado também com a medicação alopática. Mas também veio buscar ajuda desta terapia, que é a terapia do biomagnetismo. O biomagnetismo é uma terapia que foi criada há 30 anos por um médico mexicano, tá? Esse médico, juntamente com o Dr. Richard, um americano da NASA, veio a descobrir que através de pares de ímãs poderia fazer um equilíbrio da polaridade eletromagnética do nosso corpo. Não são qualquer ímãs, são ímãs feitos especificamente para esta finalidade. Então, dependendo do diagnóstico do paciente e de um rastreamento prévio que a gente faz através dos pés do paciente, que em um outro momento eu vou poder mostrar direito para vocês, desde o rastreamento até o diagnóstico do trabalho, nós vamos tratar este paciente da pneumonia. Como a gente vai trabalhar? Nós vamos trabalhar alguns órgãos, que eu vou pedir permissão para ele. Nós vamos colocar estes ímãs aqui na região do timo. Nós colocaremos um ímã. Também temos ímãs na parte do braço, aqui, tanto de um lado quanto do outro. E temos também na região das costas, na área dos rins e na região que representa o reto.
Esses ímãs serão colocados e o paciente ficará em torno de 30 a 40 minutos com estes ímãs em seu corpo. No caso dele, eu estou tratando a pneumonia, utilizando também alguns pontos para desintoxicação, para aumentar a imunidade. E neste processo, a parte eletromagnética do corpo dele vai ficar equilibrada. O que significa isso? Um equilíbrio nem muito ácido e nem muito alcalino. Se nós fôssemos tirar sangue dessa pessoa agora, colocarmos em uma lâmina e fizéssemos um exame, nós teríamos a comprovação dele, de como o sangue dele estava em termos de pH e após a administração da terapia, como este sangue ficou. E nós teríamos a prova científica desta transformação do sangue. E o que vai acontecer? Você vai me perguntar, Maria Salete, mas os ímãs vão me curar? Não, os ímãs não curam. Os ímãs trazem este equilíbrio de pH eletromagnético do meu corpo. E o que vai ocorrer? O meu próprio organismo fará e trará a cura. Ele tem toda a capacidade de se auto-regenerar. Nós fomos criados para nos regenerar. Todo dia nós temos muitas células que morrem e outras que nascem, a gente nem sabe. Todo dia nós estamos diferentes. Mas por uma questão de sentimentos, de polaridade eletromagnética, nós deixamos o nosso corpo adoecer. Então hoje nós temos mais uma ferramenta para trazermos a saúde para o nosso organismo de forma tranquila, não invasiva e indolor. Eu vou perguntar aqui, você está sentindo algum desconforto? Não. Para a colocação dos ímãs, teve algum desconforto? Não, está bem. Então, você está ouvindo do próprio paciente que não está doendo, porque a gente tem muito medo, às vezes, de fazer algo que a gente sinta dor, né? Então, eu quero aproveitar, neste nosso programa Despertar, a convidar você que não conhece essa técnica, ou você que está em casa doendo tudo. Eu tive uma paciente ontem que dizia, dói do cabelo até a planta dos pés, ela não sabia nem onde que doía direito. Ela não dormia toda noite de dor. E com uma sessão, ela saiu daqui sem dor, dormindo que nem anjo. Ela veio para sua segunda sessão ontem. Então você que está me assistindo, que está com dor, que está com algum problema de saúde, ou você conhece alguém que está sentindo dor, traz ao conhecimento dessa pessoa essa técnica. Pede para ela assistir o nosso programa, que vai estar lá disponível no YouTube da TV Galega. E liga para mim pelo telefone 479-9166-5735. E agende a sua consulta. Eu tenho certeza que você vai amar e vai poder voltar a ter uma vida de qualidade. Pense nisso. Eu espero por você.